Bom, a Madalena está devidamente paramentada. Quando eu falo paramentada, é de máscara. E a touca na cabecinha dela, porque aqui está bem frio. Está gostoso. E o sol está começando a passar através da serra lá no alto. Gente, aqui, bonito. Olha que coisa mais linda. O sol atravessando o meio de duas serras. Muito bonito. Oi, bem? Falei, essa dia a touca é sua. Ah, você tá com a minha? Agora você tá com a touca certa. Uhum. Não sei se tá bonita, mas é. Tirou? Tá esperta? Tá aqui o nosso, nossa primeira entrega. Não vamos entrar lá dentro? Vamos esperar ela voltar. Vamos esperar ela voltar, que ela foi lá dentro. Enquanto isso, vamos mostrando a beleza daqui. Cidade pequena, tranquila, pacata. Povo humilde. E ali tinha uma senhora tratando de umas galinhas. Justamente na frente da casa dela, pedi informação. Ela falou onde é que era. A Madalena tá com frio, tá com as mãozinhas fechadas lá. Tô. Tá friozinho. E aqui tem dois cachorrinhos. Ai, vai, aí não, rapaz. Você vai querer fazer xixi no... Você ia fazer xixi no... Não, faz não. Ali tá a nossa amiga Valdirene, recebendo essa doação. E ela falou para mim que está muito grata por isso. E Deus tem abençoado nós grandemente por isso. Devidamente registrada. A Valdirene tem que sair, que ela tem que fazer uma viagem, mas deu certo que eu marquei com ela. Deu tempo de encontrar ela aqui. Bom, aqui nós estamos no centro da cidade de Ibitiúra. Estou registrando para vocês, já que eu estou passando aqui. É um prazer a gente gravar um lugarzinho pacato, um lugarzinho simples, aconchegante como esse. Logicamente, toda cidade interiorana sempre tem uma pracinha onde o pessoal se reúne para conversar. E estamos também diante da Igreja Católica, que nesse momento está sendo banhada pelo sol. Aliás, o sol promete um dia bem agradável hoje, viu gente? Um dia muito bom mesmo. Igreja Católica da cidade. Ali atrás eu vi uma placa marcada Câmara Municipal da cidade também. E a Madalena nesse momento está numa padaria. Atrás daquele carro preto está o nosso, onde ela vai tomar um café da manhã. Eu quero mostrar uma coisa para vocês que estou encantado, gente. Exatamente a limpeza desse lugar. Parabéns por aqueles que trabalham, pelo menos aqui na praça, quem cuida dela. Olha só, que limpeza, completamente limpo, tudo bem arrumadinho, tudo bem organizadinho. As lixeiras estão com os plásticos, os sacos plásticos nelas. Dá para vocês verem que quem toma conta dessa praça tem amor no que está fazendo. Ó, não tem sujeira, a única coisa que eu estou vendo ali e com razão é uma pinha que caiu do pé, mas isso aí não considero sujeira não. Isso aí foi mais uma bênção de Deus, da natureza. Olha que lugar gostoso. E agora eu vou aqui para a frente, que eu vou mostrar para vocês a igreja agora de frente. Olha só. A igreja agora de frente, ó. Lá em cima nós temos umas estátuas de anjos. São dois anjos. Desce. 7 horas, vai dar 7 horas e 15. A cruz.
continua descendo a igreja como um todo. Muito, muito, muito bonito e muito bem limpinha também, né? Apesar que a gente sabe que pintura é uma coisa que com o tempo descasca, mas está bem organizadinha também aqui. Vou fechar exatamente ali, ó.